Eu decidi trabalhar, né, viver de lingerie. No ano passado, em julho, eu conheci o seu curso. Eu estava olhando no YouTube, né? Aí então vi a sua chamada mostrando o curso, a Semana da Lingerie, apresentando o seu curso. Resolvi me inscrever. Me inscrevi, aí fiz, né, aquela semana e resolvi a comprar o curso. Então, Quando assim, mesmo? Quando em mesmo? julho de 2020, Ah, sim, fez um fazendo um ano, ano. lá para o mês de outubro, que eu comecei a investir o meu tempo na costura da lingerie. Aí fui me desenvolvendo, mas esse ano de 2021, que foi um ano que eu dei uma alavancada melhor. Então foi onde que eu fui fazendo as peças, fui vendo que estava melhorando e estavam saindo, tendo boa saída, foi onde que eu já comecei a pensar definitivamente em viver só da confecção da lingerie, né? De viver de lingerie. O conselho que eu dou é o seguinte: vale a pena viver de lingerie, vale a pena você estirar, né, investir um tempo, investir porque a qualidade de vida, você trabalhar na sua casa, você ter o seu dinheiro, mas para isso vocês também têm que investir tempo, têm que se dedicar, porque trabalhar em casa depende de dedicação. Porque se a gente for olhar um que te chama, muitas das vezes você pegar o celular, for olhar o que que estão te chamando para conversar, para te contar uma história. Muitas das vezes eu esqueço e eu sou cobrada até pelo meu filho. Mamãe, a senhora não olha o celular, eu tô passando mensagem, eu tô ligando, a senhora não está olhando. Não, no momento a mamãe não está ouvindo. Às vezes ele liga para o meu esposo ou liga para minha irmã, ah, mamãe não atende o celular. Porque precisa de foco e dedicação. É um conselho que eu dou para cada uma que está nos assistindo.